Oi galerinha do canal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou fazer uma slime, tá? Ai gente, coisa chata esse negócio aqui. Ai, desculpa, aqui. Ai, tomara que não caia, mas ó. Eu vou fazer uma slime. Eu vou usar um pote, essa colher de plástico, um corante para slime de verde. Vou colocar aqui onde vocês podem ver. Uma cola glitter, um ativador e uma cola. Vamos começar então pela cola. Calma aí, eu acho que ela tem um lacre. Calma aí, eu já vou ver e eu volto com você. Gente, não ligue para o barulho de fundo, tá? Porque não liguem. Mas não tinha o lacre. Eu perdi tempo à toa. Meu Deus, gente. Ah, tem que cortar aqui. Ai, gente, caramba. Calma aí, eu vou ter que abrir mesmo, porque senão vai demorar um ano, né? Pra eu derramar a cola só. Gente, eu quero fazer uma slime bem grandinha, então eu coloquei essa quantidade de cola que vocês viram aí. Ó. Agora a gente vai colocar a cor da nossa slime. Gente, eu vou colocar uma gota, porque eu tenho que ver que cor que eu vou gostar. Ó, ficou nessa cor, mas eu quero mais escuro ainda. Mas eu acho que agora eu exagerei de corante. E talvez minha mão fique manchada, mas tá bom. Mas pelo menos eu tô fazendo o que a tia Ellen e tia Carol faz, que eu amo slime. Ó, ficou uma cor mais escura, mas eu vou colocar ainda mais uma gota só. Duas. Gente, esse corante sai muito, Jesus amado. Gente, vou indo fechando já aqui ele, porque eu acho que já vai chegar no ponto que eu quero a cor. Gente, a cor não mudou, mas olha que linda que ficou essa cor. Eu apaixonei. E agora a gente vai colocar a cola glitter. Duas, três, quatro. E agora eu vou ver se vai ficar brilhosa. Se não ficar brilhosa do ponto que eu quero, eu vou ter que colocar tudo. Não ficou brilhosa do ponto que eu quero, então eu vou colocar tudo. Gente, é muito legal fazer slime. Eu não achava que era tão legal assim. Gente, eu acho que eu vou ter que colocar tudo esse negócio que não tá ficando no ponto de brilho que eu quero. Ó, tem que dobrar ela, gente, pra ela sair, porque senão ela não sai de jeito
Nenhum. Coisa chata essa cola aqui. Tá, gente, eu vou deixar ele assim de pé, aqui, no canto. Na verdade, gente, eu acho que eu vou ter que deixar só isso de cola. Na verdade, eu vou deixar ele assim, de ponta cabeça. Aqui, e daí eu já vou indo ativando. Gente, mas olha isso, que coisa linda. Gente, eu tô apaixonada nessa mini slime. E agora a gente vai colocar muito pouco de ativador, tá, gente? Muito mesmo, porque senão vai ficar dura. E eu já fiz outras slimes, mas tipo, eu acho, juro pra você, acho que faz 1 ano que eu fiz a slime. Não ainda. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 gotas. Vamos lá ativar. Gente, calma aí que eu vou ver se meu pai tem espuma de barbear. Gente, eu achei a espuma e eu vou colocar um pouco pra ela dar mais consistência pra nossa slime. Vou colocar aqui do lado e bora mexer. Olha isso, gente, eu acho que eu coloquei muita espuma. Coloquei mesmo, confesso, então calma aí que eu vou ter que consertar. Eu só fui lá guardar o negócio. Gente, tá? Então já que ele saiu um pouco da cor que eu queria, eu vou colocar mais 5 gotas. Eu acho que foi multiplicado em 2, tá? Essas gotas. E, gente, esse vídeo eu tô fazendo especialmente pra minha amiga Flávia, que ela comentou que ela queria fazer. E daí eu já comprei uma cola pra gente conseguir marcar um dia pra gente fazer, hein? Gente, eu acho que vai manchar muito minha mão, mas tá bom. Porque eu quero voltar na cor que eu queria. Voltou na cor que eu queria. Graças a Deus, ó. Ficou até mais forte, sabe? Que eu queria mesmo. Ó, gente, vou ver se a cor de glitter desceu mais. Eu acho que sim, né? Gente, acabou. Só foi um pingo. Mas eu já sabia que ia ser assim. Mãe, quer dizer como tá ficando? Gente, eu fui lá jogar fora, porque eu tenho muito estoque. Gente, já que tá muito fluffy, eu vou colocar mais alguns pingos de cola. Agora é a parte mais difícil, ativar.
falta muito. Exagerei, gente. Gente do céu. Ó, gente, mas tá mais no ponto. Mas ainda não tá. Calma aí, deixa eu ler as instruções. Putz grila, gente, agora eu coloquei demais. Vocês viram. Flávia do céu. Tá até com... Tive até que jogar um pouco ali, porque senão... Olha, gente, tá pegando ponto. Olha, gente, tá pegando a consistência. Tá até desgrudando dos lados. Mas ainda falta. É que, gente, slime fluff é a que mais demora, assim, pra ativar, sabe? Coloquei muito ativador, deixa eu tirar um pouco. Olha, gente, que delícia esse ponto. E tem que ter braço pra ativar slime fluff, hein? Oi? Muito. Aham, amei. Quebrei a colher. É, gente, você tem que ter força. Quando eu falei que você tem que ter força, você tem que ter força. Vou pegar aqui mais uma colher. Gente, olha, eu peguei um pouco aqui dessa colher e já tá ativando, ó. Ó. Quebrei mais uma colher. Gente, eu quebro muita colher. Gente, tá no ponto já que eu tenho que mexer com a mão. Então eu tô pegando aqui a slime das outras colheres que eu quebrei. Gente, vocês não sabem a consistência
que essa slime tá. Tá muito boa. Mas calma aí, gente. Agora eu tô em um negócio complicado que agora eu vi que ela tem que colocar um pouquinho mais de ativador. Gente, vocês não sabem, eu tô muito feliz porque essa é uma das primeiras slime que eu faço que não vai ficar dura. Lembra quando eu falei que eu coloquei muito creme de barbear? Eu coloquei muito, mas me ajudou. Porque se eu não tivesse colocado, ia ficar muito dura. E aí dá errado a minha slime. Ah, gente. Gente, vocês devem estar falando, por que você colocou ativador na sua mão? Porque, olha, ele vai indo pegando a slime e desgrudando. Gente, todas essas dicas eu vi lá no canal Diário da Carol no YouTube, tá? Inclusive, comentem, curtem e marquem a tia Ellen e a tia Carol e a família da Carol, canal delas aqui, por favor. Vai me ajudar muito se elas verem o meu vídeo. Olha, gente, um pedaço eu negociei, mas esse pedaço tá duro, tá, gente? Gente, tem que ter braço. Gente, eu fui lá falar com meu irmão, na verdade, mostrar, né, pra ele. Gente, calma aí, que eu fui tentar negociar no meu braço, tá grudando tudo. Gente, mas ó, já tá começando a desgrudar dos braços. Inclusive, eu vou colocar ativador na minha mão pra não grudar. Ai, gente, como é que ela tá caindo? Ó, olha que mágica. Ó.
colocar nossa super slime um pouco aqui no plástico filme. E vou regoçar ativador em toda a minha mão, para não grudar mais na minha mão. Vou pegar aqui. Ó, eu esqueço que eu não coloquei ativador no meu braço e vou lá pro meu braço. Gente, essa slime tá muito boa. Gente, eu vou terminar de ativar ela e vou colocar... Ai, meu Deus. E vou tirar pra gente... Gente, eu vim aqui com o meu tester. Segundo, né, tester. Porque meu pai testou primeiro. Mas daí, olha, gente, eu vou mostrar a categoria. Dá, por favor. Ó, assim ficou a slime. Deixa eu... Ficou muito boa. Ela só tá despedaçando às vezes. Ó, olha, eu vou tentar fazer flip. Já adianto que eu não sei fazer muito, tá? Então, não julguem. Ai, calma aí. Eu não lembro como é que faz. Ah, eu não lembro, mas eu vou fazer a roda gigante. Meu Deus, calma aí, gente. Eu vou fazer a roda gigante. Agora eu vou indo enrolando no meu braço e pegando. Gente, já adianto que demorou 20 minutos para fazer, né? Pra quem quiser fazer. Ficou muito boa. Eu só vou colocar 2 pinguinhos de cola. Gente, calma aí. Gente, ó, eu vou colocar um pouco mais de cola. Três pinguinhos, espalha, tá? E mexe. Claro, né, gente, que ela vai dar uma desativada. Então, deixa eu separar ela aqui. Tá, gente, enfim, terminei aqui ela. Coloquei um pouquinho mais de espuma. E, ó, ela voltou a fazer o clique alto. E eu vou mostrar pra vocês a bolha dela, que sensacional. Gente, às vezes não dá certo, então não julguem. Ó. Gente, eu tô muito feliz com o resultado. Olha. Meu Deus, esse estourado. Eu não acredito que eu fiz um estourado desse. Calma aí, vou fazer mais uma bolha aqui para terminar o vídeo e vocês vão estar dentro dela, tá, gente? Sim. Calma aí, deixa eu preparar aqui ela.
Tá, gente. Ah, não, calma aí, gente, que não tá dando certo. Gente, o estourado dela tá sensacional. Calma aí, vou colocar vocês aqui. Ai, Jesus. Jesus, faça que dê certo. Não! Meu Deus, gente. Tá, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E Flávia, foi esse o vídeo.